Olá, sejam muito bem-vindos ao Feminíssima de hoje. E hoje nós começamos o programa aqui, ó. Olhem quem é que está comigo, a Juju. E a Juju veio para mostrar para vocês a tosa da bichomania. Gente, a Juju foi tosada. Juju, vamos mostrar para eles a tua tosinha e para mostrar o quanto é importante nós levarmos os nossos bichinhos num lugar de muita confiança. E que tenha muita, que seja muito especializado. E a Juju fez a tosinha dela na Bichomania, banho, claro, ela sempre se cuida lá. Ela cuida tanto da parte estética quanto da parte de saúde. Nem preciso dizer para vocês que ela está super saudável, não é? Mas a parte estética, eu não sei se você sabe, mas o Lulu, ele tem uma técnica, não é? Porque ele pode cortar até um determinado ponto do pelo. E ela ficou linda. Olhem aqui que linda, olhem a barriguinha, vamos mostrar a barriguinha, como tá tosada, ó, e como ela tá bonitinha. Então a gente quer convidar todo mundo para conhecer a Bichomania que tem plantão 24 horas, que tem profissionais maravilhosos, que vão cuidar assim com muito carinho dos nossos pets. Fica ali na Dom Pedro II, quase esquina com a Cristóvão Colombo. Não saiam daí porque o programa está recém começando. Bom, com esse dia tão colorido lá fora, eu resolvi colocar um colorido. Vocês sabem que eu amo cor. Eu acho que a cor, ela levanta o astral da gente, ela anima. E eu coloquei esse conjunto em suede da Vitória Cândido, que é uma calça de cintura alta, ó, toda com botões forrados. Ela é igual a que eu tava na semana passada, só que a que eu tava era num tom off-white. E eu coloquei a jaquetinha igual. Com essa calça também tem o trench, que é maravilhoso para quem gosta de uma peça mais comprida. E sabe que eu experimentei essa jaqueta com a calça, a jaqueta por dentro, como se fosse uma camisa. Também ficou lindo, é uma maneira que eu vou usar com certeza direto. Essa roupa da Vitória, como eu disse, ela está em promoção, considerando que a Vitória já trabalha com valores. Preço de fábrica, porque como é loja da marca, não tem atravessador, os preços já são muito bons. Com promoção, então nem se fala, não é? Vamos falar dos acessórios. Essa bolsa que eu sou apaixonada da Nossa Senhora das Maravilhas. Olhem que bolsa linda! E eu tô com esse óculos aqui, Ray-Ban, da fábrica dos óculos, que eu vou virar um pouquinho a câmera para mostrar para vocês, mas antes eu quero mostrar. Essa bolsa, ó, ela tem também a alça, tá? A alça dela, ela tem uma alça em couro e uma alça em contas. Óculos Ray-Ban da fábrica dos óculos, vocês já me viram muitas vezes com ele, mas é um modelo que eu gosto muito de usar. Então, tem lá na fábrica dos óculos, aliás, a fábrica dos óculos tem todos os modelos em Ray-Ban. Cabelo, ó, Dani Vilis. A Dani veio ontem aqui e olhem como ele acordou. Tá, o cabelo é com a Dani. Então agora a gente vai para as gravações de hoje. Nos acompanhem por aqui. Hora de Vitória Cândido aqui no programa e hoje nós vamos falar sobre aquilo que todo mundo quer saber, sobre tendência 2020-2021 de primavera-verão. E vocês já estão se preparando, não é, Vicky? Sim, Carmen, a coleção tá toda pronta já. Para esse verão a gente se inspirou na era de aquário, ou seja, a gente tá se inspirando nessa nova tendência de comportamento que chegou junto Com com a certeza. pandemia. Pois é, isso que eu queria te perguntar. Vocês, como muitas outras marcas, também se sentiram influenciados por esse período, não Sim, é? com certeza. A pandemia ela chegou e mudou a vida Mudou de todo tudo. mundo, né? E a gente nota muito que pro verão e para as próximas estações o conforto ele vem como prioridade para todo mundo, assim. A gente quer se sentir confortável hoje em dia, não só mais em casa, no trabalho Com também. certeza. As peças em alfaiataria elas estão sendo adaptadas para serem usadas com tênis, com sapatos baixos, que antigamente a gente não tinha tanto costume, né? Era mais diferente, assim. Então, a gente tá fazendo esse Porque é mix. difícil, não é, Vicky? A gente ficou um período de um semestre, praticamente, vivendo no conforto do Sim, te desfazer dele, não é? Eu acho exatamente. que as pessoas estão
se voltando muito para si, para aquilo que é saudável. Exatamente. Né? E a Vitória Cândido tá indo nesse caminho. A gente tá caminhando juntos nesse caminho sem perder. Na a verdade, essência, não é? É um mix que a gente gosta, porque eu sou muito a favor do conforto, mesmo quando é uma alfaiataria, eu acho que ela tem que ser mais ampla. Pois é, isso que eu ia te dizer mesmo. As tuas coleções, elas já têm mais ou menos esse viés, não é? Sim, sim. É, eu sempre fui muito adepta disso, porque eu não sou muito acostumada a usar salto. Então, eu sempre gostei de fazer essa mistura do tênis, do sapato baixo. Por exemplo, com essa peças mais... aqui, ó, que eu estou da Vicky, ela é muito confortável. Sim, e ao mesmo tempo super elegante, super, super chique, elegante, né? Mas é uma roupa que eu coloco com tênis, eu coloco ela com salto alto. E o tecido é confortável também. Sim. Assim como esse vestido que tu estás, que eu tenho também. Ele é lindo, a gente consegue usar com tênis, com salto. Tu te sente arrumada, mas tu te sente confortável. E é soltinho, né? Eu não gosto daquela roupa que nos prende. A roupa, ela tem que ser um complemento pro nosso dia a dia, né? Com certeza. Ela não pode nos aprisionar de nenhuma maneira. Então a gente tá trazendo cores muito vivas pra esse verão. Ele tá sendo... A coleção tá sendo mais inspirada na natureza, então a gente trouxe muita cor... Muito animal print, ao mesmo tempo muitas estampas floridas, também essa mistura de cores, não bem no tie-dye, mas como naquela estampa ali que gente, eu tinha te mostrado. Isso aqui. Mas ele lembra muito. Lembra o tie-dye, mas vem de outra maneira, né? Então claro. Isso que é super legal. E quais são as cores que vão entrar, Vicky? Então, as cores, na verdade, a gente montou um mix de acordo com a sensação de cada cor, tá, quando a gente usa elas. Então, na verdade, a gente não a tabela ela tá bem vasta, né? Tem muitas cores nessa coleção e a gente gosta de trazer cada cor com seu significado. Claro. Então, a gente gosta de apresentar isso para cliente. E é isso que eu acho bacana no trabalho da Vicky, tanto da Vicky quanto da Sônia, que é mãe dela, que as duas trabalham juntas. É a questão do propósito. Exatamente. É? E eu acho que isso, mais do que nunca hoje, é fundamental. Eu acho que as marcas que não tiverem um propósito, elas não vão seguir. A gente tem que estar sempre atrás de uma sempre. Inovação, de fazer algo diferente, né? Porque, enfim, acho que fazer, copiar algo fazer que já foi feito fazer, não tem graça. Sem dúvida. Não, e a Vicky é super criativa e ela trouxe alguns spoilerzinhos pra nós em primeira mão. Da nossa coleção. Que são os croquis direto da Exatamente. Tua mesa. Exatamente. Vamos falar então deles, Vicky. Esse vestido, bom, todas as peças que eu olhei aqui achei lindas. Gostou de todas? Pelo visto vão ter muito longo. Muito longo. Longo é um conforto no verão. Longo, né? É conforto, porque qualquer calçado que a gente coloca por baixo não aparece, então pode colocar um tênisinho, até um chinelinho de dedo, eu acho, quando a gente vai dar uma volta mais no dia a dia. Não, e é impressionante que o longo, dependendo do tecido, tu pode até usar ele num casamento de dia. Exatamente, com quanto certeza. Com uma rasteirinha, tu bota com uma sandália metalizada, é uma coisa. Com qualquer calçado, né? Então vamos falar um pouquinho desse modelo aqui. Esse é um conjunto. Que tu trouxesse. Ah, é um conjunto. É um conjunto. Como se fosse um vestido. Isso que a gente gosta dos conjuntos que parecem vestido, né? Porque sim, depois porque tu consegue desmembrar as peças. Com certeza. Então é uma blusinha bem ciganinha, bem fofinha, manguinha 3/4, com a saia longa com cadeirão, que eu acho que fica super legal. Lindo. Com cintura mais de elástico pra adaptar e pra dar o conforto também. E bem longo, né? Então ele não, vai ficar lindo. E daí a Vitória sugeriu esse tecido aqui maravilhoso. Vicky, e o que que tu percebe assim, ó, que vai tá muito forte? As mangas bufantes, Carmen, elas vão continuar com tudo. Elas já vieram muito fortes no nosso inverno e elas vão permanecer. São lindas, né? Pro verão, elas dão um toque... meio princesa pro look, mas super elegante feminino, e não. Bem feminino. Eu gosto muito. Gente, vocês não têm noção que são esses croquis. Vocês vão ver algumas fotinhos deles enquanto eu e a Vicky vamos falar como é que vai ficar daqui pra frente. Como vocês já estão lançando a coleção, eu sei que vocês fotografam o catálogo essa semana. Sim, sexta. Como é que fica a loja? Ela já vai ter novidades? Ela ainda tem liquidação? A coleção, ela chega pra vocês no dia 1º, tá, próximo mês, e nós vamos continuar com a liquidação. No dia do meu aniversário, então. É mesmo? Então, comemoração especial. E a nossa liquida vai até o fim do mês. Então termina a liquidação no fim do mês e começa a nova coleção, então, já dia 1º. Então, por enquanto, as pessoas ainda conseguem comprar produtos maravilhosos. Produtos super que, temporais, com certeza, vão usar muito no verão. Muito bom, né, Vicky? Com certeza. Então tudo com 30%. Segue, então, até o dia 31.
valendo muito a pena para garimpar já algumas peças para usar próximo. E pode ser na loja ou através do e-commerce de vocês, não é? Exatamente. Através da loja física com horário marcado, pode nos chamar ali pelo direct no Instagram ou pelo WhatsApp. Perfeito. Ou pelo site. É, não, e o bacana, gente, é que a Vicky, como ela que cria os modelos, dá pra pessoa mandar as medidas dela pra tu ver exatamente o tamanho que vai se encaixar, né? Pode, Vicky? Sim, a gente dá toda essa consultoria. É isso aí, Vicky, semana que vem te quero aqui. Com certeza. Se a gente já tiver mais algum spoilerzinho da nova coleção, a gente ama. Pode deixar. Porque agora com só certeza. Queremos ouvir falar nisso. Hora de rigoto aqui no programa. E quando a gente fala em rigoto, gente, a gente fala em qualidade, em beleza de produto, em tradição, porque a Rigoto tem muitos anos, e também em valores muito bons, porque essa loja aqui, da 24 de outubro, trabalha com preços de fábrica. Então a gente não encontra um produto da Rigoto igual, com preço igual da Rigoto, não é, Carol? É, inclusive a gente está agora nesse período aqui, está colocando desconto também em algumas peças, então dá uma passadinha, vem aqui conferir, tomar um café comigo, vai ser um prazer. Não, e a condição é perfeita, 6 vezes. Quem é que não consegue comprar, né? Assim, todo mundo pode ter um Rigoto em casa. Mas, gente, nós vamos começar, pelos de inverno, Carol, porque os bem quentes, para dias bem frios. Olha o que é esse casaco, gente. Esse casaco aqui é um casaco maravilhoso, xadrez. Ele tem 2 bolsos, não é? Isso, ele tem um bolsinho aqui, a pessoa pode colocar a mão, que é uma característica da nossa marca, né? Todos os casacos têm bolso. E afora isso, ele tem um bolsão. Esse bolsão. Então, ele é super prático. Não, quer um casaco colocar? Super esportivo, confortável. Isso. Não é? Nesse xadrez incrível. Esse xadrez que tu não encontra em lugar nenhum, né? É, exclusivo aqui da loja. É, os casacos da Rigoto, eles têm um caimento que vocês não têm noção. Eu vou pedir pra Carol fechar esse casaco dela pra vocês verem o que é a modelagem, gente. Eles são perfeitos. Olha, olha um triângulo, olha a cintura, né? Modela super foda. Aliás, já é a segunda semana que ela aparece com um casaco que não tem mais na loja e que a gente se apaixona. Olhem o que é esse preto aqui com esses botões duplos. Ai, esse casaco eu acho maravilhoso. É, ele segue o estilo de farinha inglesa, né? Olha que lindo. E olha o truque. Se vocês quiserem, ele vira 2 em 1, tá? Pode abotoar ele no abotamento simples e também. E daí ele vira um casaco mais tradicional, né? Mais clássicozinho. Neste mesmo modelo, olhem o que é esta cor. Se esse azul aqui não é um azul que deixa todo mundo bonito, né? Ilumina qualquer look, né? Não é à toa que a Pantone escolheu esse ano. Eu adoro cor no inverno. Eu adoro colorido no inverno e eu acho que ele acende, que ele alegra. E o que é esse aqui? Isso aqui é uma lã trançada, gente. Olhem que casaco lindo esse verde. Ele é uma linha A. Tá? Então ele dá para todos os tipos físicos. Isso. E valoriza, né? E valoriza. 100% lã. E daí agora a gente vai mostrar para vocês um pouquinho do que vem vindo para a Rigoto para o verão. Quem aí não ama um blazer e não ama essas cores adocicadas? Olha que coisa linda. É, tem até um pessoal que brinca, né? Que diz assim, ah, não vivo sem um candy. Ó, candy não, color. O que é isso aqui? Essa paleta de cores desse ano tá linda. Maravilhosa. E olha o que é esse azul, gente. Olha aqui. Olha o azinho. Esse aqui, ó, tô levando pra mim. Se alguém quiser, tem que correr, porque não tem muitos. Porque eles são incríveis. E nós vamos mostrar também pra vocês os carcás da Rigoto, que são também uma excelente pedida. Eu tenho esse rosê aqui, ó, olhem como eles são lindos, levinhos, perfeitos para uma meia estação. Olha aqui, para quando as pessoas começarem a viajar também, não é, Carol? Isso, é muito prático, porque a gente costuma até brincar assim, a pessoa que tá no avião ou qualquer outro lugar que tem ar-condicionado, precisa coloca ele, não amassa. Né? Cabe em qualquer cantinho da mala, né? É um porta-vento perfeito também. Não, e olhem como ele é bonito, delicado, porque normalmente embarcar é uma peça mais maior, uma peça mais grosseira. Tem que ser mais rústica, olha aqui, é. Gente. Um doce, né? Tudo isso vocês encontram aqui na Rigoto. A Rigoto, como eu falei no início da matéria, é uma loja de fábrica, então os preços também são de fábrica. Aqui a gente chega... É atendido direto pela Carol Rigoto, então eu acho que isso dá muita segurança na hora da compra. E a Rigoto fica aqui na 24 de outubro, número 1600,
quase em frente à Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, super fácil de achar, do lado direito de quem desce a 24 de outubro. E nós queremos todo mundo aqui. E se você não quiser sair de casa, telefona. Telefona que a Carol dá um jeito de chegar para você. Manda o WhatsApp que eu vou. Hora da nossa vitrine da Nossa Senhora das Maravilhas, porque para mim isso aqui é uma vitrine, gente. A Ângela tem uma curadoria maravilhosa e ela traz produtos incríveis para Nossa Senhora das Maravilhas. Para quem não assistiu o programa na semana passada, Nossa Senhora das Maravilhas foi o primeiro brechó aqui em Porto Alegre, nos moldes dos brechós europeus e americanos, com marcas maravilhosas e preços muito, muito atrativos. E olhem aqui. Não, vocês não têm noção o que tem por aqui. Eu até vou botar meu óculos para poder ler para vocês, porque senão eu não enxergo nada. Gente, quem é que não é apaixonada pelos cachecares da Daiane von Furstenberg? Pois é, tem um aqui, ó, na frente de vocês, maravilhoso, nesse rosa com azul marinho, né? Esse fúcsia com azul marinho. Quem entende de moda sabe o quanto um vestido desses é necessário, porque ele é maravilhoso e na Nossa Senhora das Maravilhas tem. Lembrando que quando a gente fala de peças de brechó, são peças únicas, então se a gente gostou, já tem que entrar em contato através do Insta deles ou telefonar para deixar reservado. Olhem essa pelerine aqui, é tipo um casaqueto da Alforria, com pele e renda de guipir. Gente, o que é isso aqui de lindo? Essa é uma peça aqui que tu usa num casamento, usa por cima de um vestido de gala. E até se tu é bem ousada, tu pode até jogar ela com um jeans, uma regata, uma t-shirt e colocar por cima. Se a gente sabe carregar, tu usa ela sempre. E é uma peça, assim, para ter por muitos anos no nosso guarda-roupa, porque realmente é uma peça coringa e que vale muito a pena. Bom, aqui nós temos uma t-shirt em couro da... Essa aqui, deixa eu ver de quem é. Ela é Tássia Eli. Olhem que t-shirt linda. Ela tem todo um fecho atrás, ó. E ela veste super bem. Tássia Eli dispensa qualquer apresentação, porque a gente sabe que as peças são lindas. Esse aqui é um Mônica Negreiros. Olhem que chique esse vestido. Ele é todo de modal. E na TV não dá pra ver, gente, mas ele tem um brilhinho de lurex, tá? Um fio de lurex azul. E é um vestido muito chique, né? Mônica Negreiros, então a gente não precisa nem dizer nada. Olhem o que é este de renda, Renata Campos. Não, eu tô apaixonado por esse vestido. Eu acho que um vestido de renda, ele sempre cai bem, dependendo do acessório que tu coloca. Se tu colocar uma sandália metalizada, mais chique, salto alto, uma clutch, tu vai numa festa. Se tu colocar uma jaqueta jeans com uma peça mais despojada, tu consegue usar ele durante o dia. Essa peça tá maravilhosa. Bom, a Ângela me mandou também essa saia lápis, que tem essa mistura de estampa, tá? Esse print animal com essa estampa aqui embaixo, que eu não sei, parece uma estampa de azulejo português. E essa é uma peça da Printing, que todo mundo sabe também, que é uma marca incrível e que veste super bem. Essa saia também é um grande investimento, porque ela é chiquérrima, ela tem uma fenda atrás. E vou repetir mais uma vez, gostou, já pede, porque são peças únicas. E daí o que dizer desta aqui, ó, dessa t-shirt em couro também, com a manguinha mais bufante, ela é franzidinha aqui em cima, ó, então ela traz toda uma linguagem que está sendo usada agora direto, ó, fechinho atrás, uma cor maravilhosa, porque é um nude meio rosé, que tu usa sempre, não é? Nessa vibe ainda tem esta aqui, nesse azul Serenity. Olha que linda, gente. Essa aqui tem umas aplicações também de costela de Adão em couro. Também é uma peça linda. Olha que peça bacana. Também em camurça. Essa aqui também é uma peça maravilhosa, toda pespontada. Olha que linda essa saia. E eu até vou usar essa blusa que a Ângela mandou aqui de exemplo, essa
camisa poá. Olha que lindo isso aqui, gente. Se não são duas peças super usáveis e super atemporais. E para finalizar, nós temos aqui uma blusa com esse detalhe aqui na manga, no azul Serenity, de novo, é uma cor que eu gosto muito, porque esse tom de azul, ele é quase um azul hortênsia, ele abre muito, não é? E ela é uma blusa em crepe, também usável para qualquer hora do dia e super chique. Isso aqui, ó, é apenas uma amostrinha do que a Nossa Senhora das Maravilhas tem. A Nossa Senhora das Maravilhas também tem sapatos maravilhosos, bolsas maravilhosas, acessórios, enfim, tudo aquilo que a gente procura. Então, quer uma marca bacana, não quer pagar muito por ela, vai na Nossa Senhora das Maravilhas, porque lá só entram peças que estão em excelente estado, praticamente novas, tá? E elas são todas escolhidas com super bom gosto da Ângela, que é a proprietária da loja. E a Nossa Senhora das Maravilhas fica na Champs-Élysées, na Galeria Champs-Élysées, ali entrando pela 24 de outubro, bem no iniciozinho da galeria. Oi, gente! Hoje nós vamos falar de tendências da primavera-verão, que já está chegando. Vocês vão ver as cores lindas. Com a história do confinamento, que todo mundo está muito preso, então a coleção toda está bem voltada para a natureza, para o mar, enfim, as cores todas estão tendenciosas para isso. Muito branco, que estão chamando de all white, bastante verde, que deram o nome de azeite, então só mudam os nomes, mas as coisas continuam, né? Também o sorvete de manga, que são todas as tendências, os terrosos, os amarelos, os mostardas. E também tem muito azul para remeter ao mar, que é o que as pessoas hoje estão querendo, uma vida mais leve. Então esse verão a roupa vai ser bem confortável, um colorido lindo, suave e, acima de tudo, gente, voltado para a natureza, para fora, já que a gente ficou todo esse tempo muito dentro de casa e todo mundo muito preocupado, né? Então é uma nova tendência e a gente tem que se adequar à vida e às coisas que estão acontecendo. Já estamos com algumas coisas na loja, então vocês podem aparecer. Será um prazer e curtam bastante toda essa nossa tendência e vamos curtir a vida e o verão que está chegando. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Dr. Eduardo Perlinho, sou o diretor clínico aqui da Oral Unique Implantes. E hoje eu vim conversar um pouquinho a respeito do nosso carro-chefe aí, que são os implantes dentários. Esse recado é especial para quem usa uma prótese móvel, perdeu um ou mais elementos dentários. Então aquele desconforto de ter que tirar e colocar, aquela insegurança de não poder ter uma mordida fixa, uma mordida que passa qualidade na mastigação. Então é para você que nós temos várias opções de tratamentos odontológicos realizados com implantes. A gente pode fazer um implante unitário, onde a gente vai repor apenas aquele elemento perdido, mas também para quem usa a famosa dentadura, a prótese inteira, com poucos implantes nós conseguimos fazer o quê? Reabilitar todo o sorriso. Então não precisa fazer um implante por dentro. Em muitos casos a gente consegue com poucos implantes, quatro implantes, fazer toda a arcada completa. Isso a gente vai estudar conversando junto, de caso para caso. Em algumas vezes a gente consegue realizar um sorriso ali, em 2, 3 dias você sair com um sorriso completo, tá ok? Então vem conhecer um pouquinho do nosso trabalho para assim sorrir com qualidade, com segurança, para na hora de conversar, mastigar, poder fazer tudo isso com autoconfiança, com satisfação e melhorar o seu dia a dia. Então vem para a Oral Unique que você vai conhecer o melhor que a odontologia pode oferecer em termos de implantes. Sorria com qualidade. Grande abraço, fiquem com Deus, estamos de portas abertas para lhe receber. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. E sabe o que mais me encanta na Oral Unique? É a qualidade e segurança nos procedimentos. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com maior conforto, melhor qualidade e máxima segurança. Oral Unique. Por você, sempre o melhor.
Então, você seguiu meu conselho na semana passada e foi conferir o cardápio novo da Salivari? Se não foi, corre, gente. Porque a comida é super saborosa, ela tem aquele gostinho caseiro e vale muito a pena também financeiramente, porque o valor é super justo, é mais do que justo. Ela é entregue com toda a segurança na porta da nossa casa e os pratos são individuais. Então é muito prático, a gente só coloca 8 minutinhos no micro-ondas e tem ali uma refeição completa, completinha. Aquela assim, ó, que parece que a gente passou uma manhã inteira na cozinha. Então dê uma olhadinha na Salivari, conheça o sabor da Salivari e veja o quanto é prático. Rainha das noivas aqui no programa, direto da loja da 24 de outubro, esquina com a Quintino Bocaiúva. E hoje nós vamos mostrar para vocês um produto que nem todo mundo sabe que tem aqui na Rainha, que são os hobbies, não é? Os roupões. Isso mesmo, cara. Pois é, tem para todos os tamanhos, para homens, mulheres, não é, Karen? Isso mesmo, quanta variedade, né? Muita variedade. Gente, vocês não têm noção o que é o toque desse aqui. Ele transcende ele, né? Maravilhoso. Quentinho. E ao mesmo tempo leve, porque eu acho que isso que é importante, não é, Carmen? Ah, com certeza. O pessoal gosta muito dos roupões de plush, né, Carmen, pra essa época do ano, vamos, né? Vamos mostrar. Todo mundo gosta de ver. Só, é verdade. Ah, esses aqui são uma delícia também. Bem gostoso, e né? E o importante é que eles são leves, não é, Carmen? Verdade. Diferente daqueles atualhados, que pesam mais, não isso é? Isso mesmo. Não, o que são esses aqui, gente? Eu posso abrir aqui só um pouquinho, Carmen? Vamos mostrar pro pessoal. Ó, eles têm toda a embroideria. Olha aqui, gente. Porque a gente não é obrigada a ficar em casa feio, né? Não, a gente não, né? Deve. Esse aqui tem rosinha. Tem branco, isso broderinho. Mesmo. E esses da trussagem. Esses atualhados, então. Olha a gente tem em duas cores, né? Maravilha. Com o filete Fendi e com o filete chumbo. Com toda a classe da trussagem. Maravilhoso, né? Não, e essa cestinha aqui, esse cesto de pele, a Cami separou porque essas maravilhas aqui, ó, estão em promoção. Por R$69,90. Isso. R$69,90. Só feminino, Tami? Ele é tamanho único, Carmen. Ele veste um M. Então dá tanto pra homens quanto dá pra mulheres, dois. Não é? Uhum. E olha que são as cores lindas. Isso aqui a gente tem que ter um de cada. Pra combinar com o pijama. Porque a gente não sabe qual é a cor que vai escolher. Parece que se tu escolhe uma, falta outra, é. Né? E outra novidade que a Cami separou pra nós hoje. São as toquinhas de malha, gente, para banho. Olhem aqui. Vou abrir, tá, Cami? Pra claro. Gente ver. Uma. Olha aqui, gente. Olhem que amor. Ela é super prática, né? Pra gente já sair do banho com o cabelo enroladinho. Prontinha, não é, Cami? É. Então, gente, tem todas essas cores. Quantas essas toquinhas, Cami? Vamos ver aqui. Às vezes a gente quer dar até uma lembrança. R$15,90. Isso. Às vezes a gente quer dar uma lembrança pra alguém, não sabe o que vai dar, isso é sempre bem-vindo. Não é? Sem eu falar, sei. Que eu até tava comentando com a Cami, que não é da época dela, que a gente, quando era eu, a minha geração, quando era mais nova, a gente fazia toca pra entrar no banho, pro cabelo não arrepiar e pra não marcar. E com isso aqui não precisa. É verdade. A Rainha das Noivas tem isso, tem muito mais. Ah, tem muitas peças em promoção. Então acompanhe o Insta da Rainha para ver essas peças. Venham aqui na loja. Ou se você não quiser sair de casa, a Rainha vai até você. Com os melhores preços, as melhores marcas. Não é? E um atendimento impecável. Porque vocês não têm noção, gente, o que eu recebo de feedback do atendimento da Rainha. Olha, Cami, vocês são parabéns, viu? Obrigada, Carmen. E adorando esses produtos, não é? Então, ó, um de cada, por favor, porque é só R$69,90. Vamos falar sobre alisamento hoje? Que é uma mão na roda para nós, da questão de praticidade, e é uma das coisas que a gente precisa, né? E para isso, eu tenho uma variedade de alisamentos para cada tipo de cliente. Aquela cliente que quer um cabelo solto, mas natural, brilhoso e bem macio, eu tenho um realinhamento cuticular, que ele é um procedimento totalmente natural. Ele tem uma durabilidade de 2 meses no máximo, mas
utilizando o Home Care, ele pode ter uma durabilidade de até 5 meses. Para aquelas que gostam daquele cabelo que lava e sai e ele não tem surpresa, eu indico o ácido acético, que é um, eu tenho uma progressiva, que ele não contém formol, e ele é para aquele que quer totalmente praticidade e uma durabilidade maior, que é de 3 a 4 meses, e ele é termoativado. E o queridinho daquelas que realmente não gostam de ficar horas dentro do salão, a semi-definitiva, que ela tem uma durabilidade de até 6 meses, também é a base de ácido cético, e ela tem uma durabilidade maior, mesma coisa, liso japonês, solto, brilhoso, mas ele não contém hidratação. É isso aí, espero que vocês tenham gostado, e qualquer dúvida me chama no Insta que eu esclareço as dúvidas de vocês. Bateu aquela vontade de comer aquela torta maravilhosa? Pois é só ligar para o delivery da Sodier aqui de Porto Alegre, na Otto Niemeyer. Para quem ainda não conhece a Sodier possui mais de 300 lojas no Brasil inteiro, uma loja em Orlando e tem maravilhas, todas elas com a qualidade Nestlé. Aqui em Porto Alegre, a loja fica na Otto Niemeyer, na Zona Sul, mas também tem delivery para quem não quiser ir até lá. Então é só pedir os melhores doces com qualidade Nestlé, que o Brasil é apaixonado, direto da Sodier. Hora da nossa dica da Fábrica dos Óculos por aqui. A Fábrica dos Óculos, que vocês sabem que fica ali na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant, já está há muitos anos no mercado e vende as melhores marcas pelo melhor preço. E hoje eu trouxe aqui para vocês verem alguns modelos de óculos de receituário, como este aqui, que eu achei super elegante. Esse óculos aqui, ele é um clássico, é o modelo mais clássico para aquelas que não são tão arrojadas. Para aquelas mais arrojadas, olhem esse aqui em tartaruga e com fúcsia, olhem que lindo. O óculos, a gente sabe que ele é um acessório de moda. Este modelo aqui mais gateado, ó gente, ele tem uma haste toda diferenciada, também é um modelo lindo. E se eu falar os preços deles, vocês vão ficar encantados, porque os preços são maravilhosos. Olhem esse marinho aqui. Que óculos maravilhoso. Eu adoro um óculos de sol de grau diferente. Então, eu vou experimentar esse azul aqui com glitter, que eu achei bárbaro. Bom, a Fábrica dos Óculos, além desses óculos, recebeu muitos óculos solares lindos. E a Fábrica dos Óculos, durante o mês de agosto, está com uma super promoção. Afinal, é o mês dos pais, dos avós, dos tios, não é? Dos homens da casa. Então, para quem compra acima de R$500, ganha um corte ou uma barba no Baita Barba. E também tem uma outra promoção, que é da lente em dobro. Então, é Varilux, entre outras marcas. Você compra a sua lente, você ganha outra idêntica, que pode ser tanto para o óculos de receituário quanto para o óculos solar. E a última novidade de hoje da Fábrica dos Óculos é essa flanela aqui, anti-embaçamento, tá? Então todo mundo que está usando, a gente está usando máscara, está sofrendo com óculos embaçando. E essa flanela aqui resolve tudo e tem a venda na Fábrica dos Óculos. Essa é a dica de hoje, mas semana que vem tem mais. Hora de nós provocarmos vocês com as delícias da Pane Joane. A gente já chama isso de provocação? Me digam se isso aqui não é uma provocação, gente. Negrinho e branquinho. Pensem no melhor negrinho e branquinho do mundo. É daqui da Pane Joane. Vocês têm eles no Kit Caixinha? Tem avulso pra vender? Tem cento ou tem individual, tá? Além deles, a gente tem o mescladinho também e os docinhos gourmets. Isso mesmo. E Fê, qual é o segredo que ele é crocantezinho por fora e molinho por dentro? Ela não vai contar. É feito de coração. Ah! Você responde pra tudo!
Gente, quem ama aquelas laranjinhas com açúcar pra tomar com cafezinho, pra comer chá para também. São maravilhosas, não é? Fanny e Ginelli tem, e olha, gente, elas são incríveis, porque elas são assim, ó, elas ficam na medida do cozimento certo, porque tem gente que deixa muito torrada, né? Ou muito mole, que daí tu não consegue comer, vira borracha. Daí, ó, não contente, a Fê tem também com chocolate, coberta com chocolate. Daí a gente sente aquele gostinho da laranja com chocolate, que não pode ser melhor, né? Isso mesmo. E isso aqui, ó. Isso aqui, eu não tenho nem palavras pra descrever. Sabe, Fê, que eu tava até falando outro dia no Discord. Eu vi. Que tinha esses mercadinhos de bairro, quando eu morava lá no Bonfim da minha infância, que a minha mãe comprava toda semana. E eu nunca tinha encontrado igual a bala de coco. E essa aqui bateu. Bateu? Fê. E bateu. Ela é molezinha, gente, ela não é bala de coco dura. Maravilhosa. Então a Fê tem, é só encomendar. Que ela entrega em casa, então quem quiser vir buscar aqui também sempre tem, não é? Com certeza. Isso sem falar nas cucas, que são cucas, pães caseiros, a gente está fazendo vários. O pão de fermentação natural, que muita gente não conhece, né? A gente também está fazendo. Bolinho, salgadinhos. Agora nós vamos começar com uma novidade. Sabe aquele pastel de rodoviária? Ah, não acredito. Nós vamos começar com pastel de rodoviária de frango, carne e queijo colonial. Primeiro que tu fritar, tu vai ter que mandar pra mim. Pode deixar. Gente, peçam as delícias da Fanny Ginelli. Pra você que está em casa, não está saindo, a Fanny Ginelli também entrega no domingo. Sempre tudo fresquinho, o pão chega morninho. Aquela pizza maravilhosa de sardinha chega morninha em casa, né? Isso mesmo. Tudo feito na hora. Tudo feito na hora. Inclusive os nossos salgadinhos também, carne, tá? A gente faz todos eles na hora, frita na hora, assa na hora, pra levar quentinho pra casa dos nossos clientes. E quem quiser vir até aqui, a Fanny Ginelli fica na 24 de outubro, antes da Tox Tox. Super fácil de achar. Eu sou a Laura do Desapegou. Desapegou é um trabalho de vendas que eu e minha equipe fazemos, que a gente entra dentro de um imóvel, pode ser uma residência, casa, apartamento ou um estabelecimento comercial, e a gente vende tudo que tem lá dentro no próprio local. Eu faço essas vendas desde 2016 e já fiz mais de 30 vendas e sempre foi com muito sucesso. Então eu posso dizer que tudo é possível ser vendido. Um exemplo disso foi em 2018, uma amiga de uma amiga minha me ligou que ela tinha se aposentado e tinha ido de muda para Maceió e tinha comprado um apartamento montado com louças, móveis, tudo nesse nova residência dela. E a casa dela, que era uma casa grande, de 3 andares, lá no bairro Teresópolis, ali perto da Pamecor, e a casa estava cheia e tudo precisava ser vendido. Bom, chegamos lá, fizemos uma avaliação e começamos a organizar. Tinha desde louças, roupas de inverno que ela não levou, tinha livros, discos, cristaleira, sofás, tapetes, quadros, lustres. Na cozinha, tinha a cozinha completa, geladeira, fogão, camas, enfim, tinha uma piscina, também tinha os móveis de piscina que nós também vendemos, tinha uma churrasqueira montada com bancos e mesas de churrasqueira, espetos, enfim, tudo foi vendido. E ela conseguiu entregar a casa vazia, que já tinha sido vendida. Então esse é o meu trabalho do Desapegou. Eu entro dentro das residências ou dos estabelecimentos comerciais e fazemos a venda assim, com toda a seriedade, toda a responsabilidade. Tudo é por nossa conta, a gente organiza tudo, a gente vende, a gente entrega e depois devolve a casa o mais vazio possível para quem nos contratou. Então, esse é meu trabalho, é Desapegou. Então, se você tem um local que precisa esvaziar por algum motivo, tem que tirar tudo que está lá dentro e precisa de ajuda e ainda quer ganhar um dinheiro com isso, Desapegou. Hoje eu vou falar sobre a colocação de prótese de mama. O que é melhor, embaixo ou em cima do músculo?
Esse é um tema que gera muita confusão, muitas mulheres ficam angustiadas. Ah, eu vou colocar minha próstata mama e eu não sei se eu coloco em cima ou embaixo. Eu já vi vários vídeos na internet, já me informei, mas não consigo saber qual é o melhor para o meu caso. Esse é um assunto interessante porque, assim, gera dúvida até entre cirurgiões plásticos, tá? Existem algumas visões um pouquinho diferentes em alguns casos, mas existem também indicações bem clássicas, onde todos os cirurgiões vão indicar da mesma forma, tá? Então, assim, uma coisa que, né, para ajudar a esclarecer um pouquinho para as pessoas é, se uma técnica fosse sempre melhor que a outra em todas as situações, não existiriam várias técnicas, existiria uma técnica só. Se existe a técnica embaixo do músculo, a técnica em cima do músculo, existem até técnicas mistas, onde é parcialmente colocado embaixo do músculo, parcialmente acima, é sinal que depende de cada caso. Então, assim, é difícil até falar, sem ter um caso específico, um caso de alguma pessoa sendo mostrado, é difícil de falar em termos gerais, tá? Porque vai depender de muitos fatores, tá? Os fatores que mais a gente tem que levar em consideração: o tamanho da prótese que a pessoa quer. Isso é uma coisa muito importante, porque próteses grandes, tá, que vão exercer um certo peso sobre a pele da mama, muitas vezes a gente coloca embaixo do músculo por causa disso, tá? Para que aquela prótese não exerça tanto peso na pele da mama, tá? Então a sustentação do músculo peitoral vai tirar um pouco do peso da prótese exercendo sobre a pele da mama, tá? Pessoas muito magras, que praticamente não tem tecido mamário, não tem gordura na região peitoral. Então, assim, se a gente colocar aquela prótese logo abaixo da mama, em cima do músculo, aquela prótese vai ficar muito aparente, muito visível, muito palpável. Então, essa é uma das indicações clássicas também de se colocar uma prótese embaixo do músculo. Tudo vai depender também do grau de flacidez que existe nessa mama. Mamas muito flácidas, onde existe uma certa queda, onde não vai ser feita uma plástica, a paciente quer só a colocação da prótese e vai aceitar que a mama continue com uma leve queda, essa prótese tem que ser colocada em cima do músculo. Tem uma série de questões que são muito técnicas e são difíceis, assim, de passar para a pessoa sem estar conversando com a paciente na frente do espelho e olhando exatamente a mama de cada mulher, tá? Então, assim, essa dúvida tem que ser discutida com o próprio cirurgião, senão todos os vídeos que tentam esclarecer, que tentam esgotar todas as dúvidas de prótese em cima, embaixo do músculo ou técnicas mistas, acabam que passam algumas situações que não são perfeitamente entendidas e compreendidas pelas mulheres que desejam colocar uma prótese de mama. Então, assim, a pessoa tem que ter um profissional de confiança, tá? Confiar naquele profissional e pode fazer esse questionamento: doutor, que técnica vai ser colocada no meu caso? Eu gostaria de entender melhor, tá? Então, assim, às vezes pode pegar uma segunda opinião para ter uma, às vezes até para ver se naquele caso o segundo colega vai falar exatamente a mesma coisa, mas basicamente tem que confiar no profissional e saber que essa questão envolve uma série de fatores, não vai ser igual para todas as mulheres. Então, assim, é comum que uma paciente recebeu a indicação de colocar a prótese em cima ou embaixo do músculo, tá? De repente uma outra amiga vai naquele mesmo profissional e recebe uma outra indicação, tá? Isso não é incompatibilidade das indicações, é que o médico, cada caso é um caso, tá? Então, assim, a gente leva em consideração a idade da pessoa, se a pele tem mais ou menos flacidez, se a região peitoral é mais ou menos emagrecida, se o tecido mamário é mais firme ou menos, tá? Se a pessoa vai colocar simplesmente a prótese ou se ela vai fazer algum tipo de remoção de pele, algum tipo de mastopexia, de mamoplastia junto ou não. Esse é um fator muito importante, tá? Se, até fatores assim que as pessoas às vezes nem pensam um pouquinho. Por exemplo, atletas profissionais que usam o membro superior, por exemplo, jogadoras de vôlei, nadadoras, esse tipo de condição, é praticamente proibitivo colocar uma prótese embaixo do músculo, tá?
Então, porque qualquer perda de função, qualquer perda de força, por mais mínima que seja, do músculo peitoral, que a prótese pode exercer uma certa pressão nele, e pelo menos em parte dele, ele perdeu um pouco de força, nessas atletas de alta performance, a gente evita colocar embaixo do músculo. Então, assim, a minha dica, né, para as pessoas, assim, não se angustiem muito com isso e tirem as dúvidas com o seu cirurgião, tá? Para cada caso vai ter uma resposta. Não existe resposta certa em termos de colocar em cima e embaixo do músculo. Então, isso tem que ser discutido com aquele caso específico e pode ser diferente de uma mulher para outra, tá? Então, assim, não existe regra. É ruim ter uma regra pronta para todos os pacientes, a mesma conduta. Isso não é uma boa prática. Então, converse com o seu médico, escolha um tamanho que querem, né, e vocês com certeza vão ter uma boa orientação de qual o melhor caso para a gente conseguir o melhor resultado possível. Está no ar mais o Upside Down dessa semana. E hoje no programa eu vou mostrar para vocês o andamento da montagem desse apartamento aqui de 2 quartos, estamos transformando em 3, aqui no bairro Menino Deus, em Porto Alegre. Então confiram aí para ver a montagem de como está ficando tudo direitinho. Porta abrindo, quadro e quebradeira. E hoje eu retornei aqui então a esse apartamento aqui no bairro Menino Deus para mostrar para vocês o andamento de como está ficando a montagem desse apartamento, onde eu estou fazendo 2 dormitórios transformando em 3. Para começar aqui, olha só, nessa parte aqui onde nós temos a área íntima, a gente fez essa divisória, como vocês estão vendo aqui, com iluminação, para eu setorizar a parte aqui do jantar dessa área aqui, onde está sendo agora uma área de onde as crianças vão olhar a televisão e assistir os jogos dela. Então, olha só, a gente criou esse ripado, na realidade, vazado, como vocês estão vendo, e eu botei esse pontinho de iluminação para gerar uma iluminação super interessante aqui para esse ambiente. Agora, vamos dar uma olhadinha aqui, a gente está montando aqui dos últimos quartos. Aqui é aquele projeto, como vocês estavam vendo, que a gente desmanchou toda essa parte onde eram os dois meninos aqui, eles dormiam, tinha um beliche aqui. Então nós transformamos aqui, olha só, uma cama para o menino, como uma cama auxiliar, nichos, aqui vai toda a parte de iluminação, os nichos dos equipamentos, aqui vai uma imagem muito legal do estádio do Beira-Rio, como se estivesse sentado na arquibancada assistindo. Aqueles nichos vão ser montados agora aqui nessa parte, que está com toda a fiação pronta, como vocês estão vendo. E olha só que legal, essa parte aqui, que vai funcionar como uma cabeceira, a parte de trás dela, olha só que legal aqui, ó. Eu aproveitei também para botar essas prateleiras aqui e eu aproveitar esse espaço. Então a gente tem que aproveitar cada cantinho. Então aqui nós temos esse ripado que está fazendo todo o contorno acima da imagem. Ele vem nessa outra parede, contorna esse espaço onde eu vou ter meu espaço da televisão. E ele desce aqui esse ripado todo. E aqui eu coloquei, ó, esses suportes aqui para esse menino colocar todas as medalhas que ele já conquistou. E aqui agora, onde está sendo montado esse dormitório, a gente veio aqui para a área íntima. Aqui nós deixamos esse armário, ó, com uma porta onde vai ser a rouparia, porque essa rouparia antes, ela vinha até aqui. E aqui a gente abriu a porta
para a gente fazer o outro dormitório do outro menino que já está sendo montado. Olha só, aqui é a cabeceira dele. Nesse espaço de cima eu tô colocando dois nichos também, porque eu tive que avançar essa parte para cá, até para eu ganhar espaço no armário que está lá para o casal, porque essa parede toda aqui, a gente fez a divisória dela toda, a gente fez com a própria marcenaria e nós colocamos aquela manta térmico-acústica, como vocês estão vendo aí nas imagens da minha última visita aqui. Então, como eu avancei para cá, eu trabalhei com esses nichos na parte superior desse dormitório do menino e do casal, também eu fiz a mesma coisa. E esse todo espaço desse canto que vocês estão vendo que a gente está montando agora, ficou a bancada de estudos. Aqui eu tenho uma prateleira, aqui nós vamos botar um painel imantado para as crianças escreverem também. E nesse canto aqui, olha só, aqui eu consegui fazer um nichozinho também, como vocês estão vendo ali, ó, que eu trabalhei em duas cores diferentes, o emadeirado e o branco. Como é mais recuado, em função da minha parede, e eu deixei ele bem alinhado lá em cima com a parte do cortineiro. E em função disso, esse armário que antes era de três portas de correr, eu aproveitei esse armário interno com essas duas portas de espelho aqui, e aqui atrás, olha só, aqui atrás eu fiz ele mais recuado também, para a gente colocar a roupa dobrada aqui atrás, coloquei as portas de espelho, e em cima fiz o nicho, e o split que antes estava aqui, eu subi ele o máximo que eu consegui, para a gente ter essa abertura aqui da porta. E a iluminação, olha que legal que ficou, aqui a gente tem um plafon, e ali a gente tem um perfil de LED, contornando bem essa parte aqui da frente, onde nós estamos marcando essa circulação desse dormitório. Tapetes que marcam. Império Persa Home Design. A Eviva acredita que sua casa precisa estar pronta para receber você, suas experiências, suas paixões. Sua casa tem que ser incrível, como você. Eviva Bertolini. E agora eu estou entrando aqui no dormitório do casal. Esse dormitório do casal que a gente acabou diminuindo o tamanho dele para ganhar espaço aqui para o quarto do segundo filho. E olha só que legal. Essa parte aqui, onde a gente tem a parte de equipamento do menino, aqui a gente fez o espaço para a gente colocar os sapatos. Os sapatos da esposa, no caso. Depois a gente veio aqui com o armário, como vocês estão vendo, e olha só, como a gente não tinha agora muito espaço de circulação, a gente tem aqui 60 centímetros, nós colocamos a televisão, olha só que legal, ela está exatamente aqui na porta, ó, como vocês estão vendo aqui, ó. Então a televisão fica aqui, é uma técnica que eu gosto muito de utilizar quando eu não tenho muito espaço para botar armário e também um móvel de televisão. Em vez de perder espaço com a televisão, deixando ela internamente lá dentro, eu trago ela aqui para a porta. E aqui nós temos todos os sensores, que ela funciona tudo com controle remoto, eu consigo trocar também os canais da net. E lá em cima, ó, que faz costa com aqueles outros nichos do dormitório do menino, a gente colocou dois nichos iluminados também com fita de LED. Então, a gente fez todo esse móvel aqui para ele ficar completamente harmonioso com todo o restante, a marcenaria restante desse dormitório, que já tinha o banheiro, que já tinha um closet também, e ficar tudo muito harmônico e não descaracterizado. Foi o Upside Down dessa semana. Espero que vocês tenham curtido tudo que eu passei para vocês, as dicas, o andamento da montagem desse apartamento. E se quiserem
ver mais algum dos meus projetos, está aqui ó, o endereço do meu Instagram e também os contatos do meu escritório. Gente, fiquem bem, até semana que vem com mais um Upside Down. Tchau! Nosso programa hoje vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, mas semana que vem tem muito mais. Nos acompanhe nas nossas redes sociais, que lá sempre tem algumas dicas boas, sempre tem novidades. E também nos acompanhe no estilo próprio no Fashion TV, porque o programa é muito bacana, é o primeiro programa de empoderamento feminino, é um reality show. Então nós esperamos vocês. Eu quero agradecer aos meus apoiadores, a Dani Villes, que cuida do meu cabelo, Vitória Cândido, que me veste, que agora está em promoção. Então entrem no site da Vitória e vejam todos os produtos dela, que são maravilhosos. E também ao Dr. Carlos Quirin, que faz o meu Botox. Até semana que vem.